you and my friends would. Uma justíssima
em homenagem a esse jogador aí que tanto se dedicou ao futebol americano. Agora as equipes. Quem eu sou? Eu sou o campeão! Estão certos. Quero que vocês lembrem disso durante todo esse jogo. Eu vou conquistar o que ainda não foi conquistado. A derrota não será a minha crença. Eu vou acreditar no que os outros não acreditam, porque eles têm dúvidas. Vou sempre me alcançar por prestígio, honra e respeito do meu time. As duas equipes emocionadas. Forte a segui-la. Quem eu sou? Eu sou o campeão! Eu vou reconhecer o campeão. Espero que eu vença, mas eu nunca irei me render. Fraqueza não estará no meu coração. Eu vou olhar para os meus companheiros, para aqueles que me trouxeram para este mundo. Vou pegar a força do Grêmio. Quem eu sou? Eu sou o campeão! Eu terei que sair para o campo de batalha. E eu vou me mover e fazer tudo o que eu puder. Eu vou alcançar o meu campo de batalha por todos os meios à disposição. E quando eu chegar lá, eu vou lançar-me violentamente. E vou rasgar o coração do meu inimigo e deixá-lo semeando no chão. Porque ele não pode me parar. Quem eu sou? Eu sou o campeão! Do meu lado, eu tenho os meus companheiros. Companheiros que estiveram comigo nos momentos bons e ruins, através de sacrifício, de sangue, de suor e de lágrimas. Nunca vou deixá-los cair, nunca vou decepcioná-los. E eu nunca vou deixar o inimigo para trás. Quem eu sou? Eu sou o campeão! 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 Galera, chegou a hora! Vamos lá! Quebrar o teco, o corredor lá pelo lado esquerdo do campo, ganhar.
descida longa para o ataque do Juventude. Preferência na oportunidade de receber um chute, número 10, Juventude, 15
reservado porque eu retorno primeira vez na bola do lado. De quem ganhar os prêmios. Segunda para 10, vai começar o segundo quarto. Passe bom, passe completo, alto, forte. Consegue um bom recebedor que conseguiu fazer um lançamento longo de torno de 20 jardas. Que foi uma decepção, uma boa jogada de passe. Pegou a bola já caindo no chão.
passe na lado. Pro lado. Número 55, ataque. 5 jardas, repete drive. Declina 5 jardas, a gente foi lá. Defesa do Juventude estava esperta. Quem sabe aí nessa defesa. Defesa vem depois. Então, é normal que os times sejam bons, mas tá muito bom o rendimento das duas equipes.
linha de 10. Chega aqui na linha de 25. Primeiro para 10 para o Juventude FA. Sofre o sete, novamente a defesa entra no pote rapidamente. Derruba o quarterback. Um trabalho para a linha ofensiva do Juventude, que ainda não conseguiu. Novamente a tentativa de corrida pelo meio, não consegue o ambulanço. Falta pessoal, unidade de ser contato com o topo do capacete, número 77, beleza. 15 já na quinta corrida, primeira decisão automática. Bom ganho de campo agora para o time do relógio, zerado, durante a jogada, haverá mais uma descida sem tempo. Uma jogada longa agora, o time para tentar ver se consegue a gente dar uma. Ih, não conseguiu nada. Tanto a defesa, feito tackles,
partida lá entre os dois, vamos ver quem é que ficou com a bola. Parabéns, parabéns. Eu quero o under center. O que que tu não entendeu? O Benedito tá aqui na linha de 41, pai. Segunda muito longa. A tentativa foi joelha no meio, conseguiu ganhar algum espaço no campo, mas ainda assim... Corrida aqui pelo lado direito, uma corrida boa, espaçosa, veja como se consegue... Holding, número 88, ataque, 10 jardas, tempo de terceira descida. Volta mais. Holding, 71, defesa, penalidades que se anulam, tempo de terceira descida. Volta, defesa, terceira tentativa. Sim. Vamos descostar a falta.
Tenta de descida. Terceira descida. E demolindo o time da Serra. Exatamente. Temos quase 30 jardas para percorrer da linha de 17 até a linha de 42. Mas o que vale realmente é esse momento, essa confraternização, essa lembrança que se faz. Cris. A homenagem aí do time do Corupá, o Patrick, os capacetes com o número 70, todos eles mostrando aí os capacetes com o número 70 em homenagem ao Patrick. Pertinho da mesa, aonde o presidente do... Esse troféu vá para casa da família Leite, que seja uma forma de homenagear e de sempre lembrar quem foi e o atleta que foi o Patrick Leite. 28, Rui Nunes. O valor aqui é o treinador do Juventude FA, Wesley Mota, entrega para o jogador do Corupá. Tá aí, hein?
O Yunis no sub-19 já recebendo o MVP, Eduardo. Exatamente, a segunda partida da equipe. Talvez seja a primeira dele, se não é a primeira, é a segunda. A gente chama agora. Vamos ver se ele vai ter torcida. A torcida tem. Vamos ver se a família vai estar ali também. Para receber o MVP. Olha só a atenção ali de todos os jogadores. Para receber então pelo Juventude. Número 1, o Jorge! Foi bem demais na partida, né? Como tu destacou agora, foi aquele que fez aquela primeira corrida ali pela lateral, que ganhou muitas jardas no início. Foi muito bem na partida e agora tá ganhando o prêmio de MVP. Primeira partida oficial, ganha o prêmio e ganha a bonificação em dinheiro de R$1.000. Sai feliz da vida agora o jogador do Juventude. Ali o momento agora, fotos do MVP, tem a Sub-19. Recebe então o troféu em nome do time. Posa para as fotos. É um momento até único na vida dessa mesada, né? Exatamente, a primeira partida já recebe troféu, já tem toda essa experiente, apenas na segunda partida e já está com todo esse peso. E agora é o momento, a gente percebe que está aqui embaixo, percebe os meninos estão loucos para entrar aqui, para pegar o seu troféu. Lembrando sempre, esse troféu Patrick 70 é uma homenagem que foi pensada com muito carinho, que foi pensada com muito amor, para a gente sempre lembrar quem foi o Patrick. Como deu para perceber, no campo tinha o Tamo Junto de um lado, o Pode Crer do outro, que eram frases, acho que as frases que talvez o Patrick mais falava na vida dele, e principalmente dentro do campo. Então, para fazer essa homenagem bonita, para fazer uma festa grande, para fazer muito grito, lembrando sempre o nome do Patrick Leite, a gente chama agora o campeão do troféu Patrick 70, o time Sub-19 do Corupá Búfalos. O prêmio está sendo entregue pelo presidente do Juventude FA, o Eduardo Pereira, e pelo próprio treinador. É hora de comemorar. Podem correr. Aqui, ó! Todo mundo comemora. E comemora muito ali a equipe do Corupá Búfalos. Em homenagem ao Patrick, o MVP aí também levantou o troféu junto na comemoração. Também. Chega ali a família de Patrick junto também com o troféu. O vencedor então do troféu Patrick Leite 70, placar de 28 para o Corupá, 0 para o que menos importa hoje é o placar dessa partida. Os momentos finais valeram por nós estarmos aqui desde as 3 horas da tarde comendo essa partida. Valeu por esses momentos finais. Exatamente, o que importava hoje era a simbologia do jogo, era o que o jogo representava, o que menos importava era o placar, e a gente está vendo isso agora. Porque o pessoal também já está sendo atrás, vai jogar daqui a pouco a semifinal do Campeonato Gaúcho contra o Adulto. Hoje vai ter que esperar, acompanhar também toda a premiação, agora vamos começar a receber as medalhas. Exatamente, agora vai entrar então o Cristiano Puxacá para
aquecimento. Do outro lado, o Juventude já está esperando para entrar para aquecimento também. Daqui a pouco vai começar. Vai começar aí. Daqui um tempo vai começar a semifinal do Gauchão Sul-Americano. 19 horas, então. Deixa eu botar a medalha no presidente. A gente aguarda. A seleção entrega. O troféu segue passando de mão em mão ali entre os jogadores do Colombo. Todo mundo recebendo suas medalhas também. Todo mundo tirando foto, agora recebendo as medalhas. Eduardo Ferreira, presidente de Juventude, presidente de Colombo. Um entrega a medalha para o outro ali também. Faz foto para foto. É um momento. Um momento lindo do poder. Agora o Juventude está se retirando do gramado, colhendo. O time sub-19 sai do gramado, cumprimenta o time adulto. E o time adulto já está alinhado aí, tentando então para começar o aquecimento. O time do Corupá está recebendo seus medalhas também, está se retirando aos poucos. O Chacaz já está no aquecimento. Em breve, agora, a semifinal do Campeonato Gaúcho, marcada para as 19 horas entre Juventude e Chacaz. Eu não sei qual é a programação do time do Corupá, mas a gente convida tanto o time quanto os torcedores também. Se quiserem ficar presentes, sentem aí, aproveitem o jogo. Vai ser um grande jogo também de futebol americano entre o Juventude FA e o São Chacais. Então, todo o time do Corupá e toda a torcida do Corupá são nossos convidados de honra para prestigiar essa semifinal. Ao padrão de ano passado, né, que era jogador de Juventude, e houve uma homenagem muito legal para a família do Juventude, que é o pai, o padrão, o menino, da Marcela. Só que eu queria saber de vocês, qual importante vocês acham que foi o seu jogo, essa homenagem, quanto vocês acham que vai estar aproveitando bem desse jogo? Quanto uma homenagem dessa tão forte a vocês, depois de viver uma situação tão trágica? Faz uma grande jogada ao fazer esse troféu. Porque hoje o esporte ainda é a principal ferramenta para formar o caráter do jogador. E esse evento tem que ver isso. Junta jovens, dá conhecimento para a idade adulta, jogando dentro do esporte a sair. E tenho certeza que a gente vai sim, vai estar muito feliz por esse evento. É uma coisa que se dedicava muito ao esporte. Então nós esperamos imensa gratidão por todo o carinho de jogadores, dirigentes, atletas, a imprensa alternativa, que é fundamental para o esporte novo, como o futebol americano. Fundamental, pedrinha por pedrinha, esses que estão aqui, tem que divulgar uma coisa para o esporte que vai crescer. E tenho certeza que o futebol americano no Brasil vai ser grande, não tão grande como o futebol normal, mas ele também vai ser grande. Esse pequeno evento vai fazer parte do dia do nosso esporte. Eu tenho um barco, mas eu tenho um barco.
Cara, eu agradeço o tempo de vocês, eu tava até não sabendo se podia fazer isso aqui, não, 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 muito legal, né? Obrigada. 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 Obrigada.